Olá, viva meus amigos, eu sou o Nuno Nunes e o que é que eu vos trago hoje? Redmi 9, sim, temos aqui o Redmi 9 para unboxing e primeiras impressões. Eu ontem trouxe o Redmi Note 9, que acho uma excelente opção, mas se vocês quiserem gastar menos, cerca de 130€, este é a opção. O Redmi Note 9 está por cerca de, na China, 139, aqui na Europa por cerca de 150, e quem quiser gastar aqui na Europa cerca de 130€, com envio de Espanha, esta é a melhor opção. Esta é a versão de 464, está em promoção, o link está aqui na descrição para vocês adquirirem. Bom, meus amigos, eu vou fazer aqui um unboxing, dar-vos algumas ideias deste smartphone. Ele que traz aqui um ecrã Full HD Plus de 6.53 polegadas. Temos aqui a Gorilla Glass 3 e no Redmi Note 9 tínhamos aqui um Gorilla Glass 5 que fazia a diferença. Depois ele é acompanhado então por o MediaTek G80, que não é o G85, aqui uma pequenina diferença em relação ao Redmi Note 9, acho que não se vai notar. Temos versões de 3.32 e de 4.64, eu aconselho sem dúvida 4.64, acho que o mínimo que vocês hoje em dia devem comprar é 4.64, daí tudo para cima. Depois ele tem aqui um conjunto de 4 câmaras, na parte traseira de uma de 13 megapixels f2.2 como câmara principal, acompanhado de uma grande angular de 8 e depois uma de 5 megapixels para macro, além de uma de 2 megapixels para o efeito desfoque, além de, na frontal, uma de 8 megapixels f2.0. Ele tem rádio FM, algumas pessoas ontem questionaram-me se o Redmi Note 9 tinha rádio FM. Este smartphone também tem rádio FM, temos uma bateria de 5.020 mAh, e ele tem também sensor de infravermelhos e entrada P2, entrada 3.5 mm ainda para fones, que é muito bom. Bom, vamos aqui ao unboxing, conhecer estes dois smartphones, depois faço aqui até um comparativo, tiro aqui da capa e vamos ver como é que se comporta a nível de capa, se é igual à outra ou não. Ora, vou já aqui abrir, entretanto também vos dizer-vos que esta cor é Sunset, como vocês, Sunset Purple, é que é uma cor assim um bocado, como diz o outro, original, na minha ideia, diferente das outras cores todas, para quem quer aqui algo invulgar, não é? Temos então aqui o Redmi Note 9, uma cor diferente. Este smartphone é para um amigo meu, entretanto ele pediu-me, comprou esta cor, e entretanto deixa-me fazer aqui o unboxing e apresentar-vos então este smartphone aqui no canal e as primeiras impressões, se vale a pena ou não a compra do mesmo. Ora, já tirar aqui o plástico, vamos aqui abrir a caixa. Ora, meus amigos, como vos disse, temos aí na descrição então o link para adquirir este smartphone. Ora, Redmi Note 9, aliás, é um preço excelente, no meu entender. Ora, temos aqui então a caixa. Ora, e aqui o pinzinho para abrir a porta. Já vamos ver se é uma porta tripla ou uma porta híbrida. Ora, vamos retirar aqui o pino. Ora, já está o pinzinho retirado. Vamos ver se tem capa. Sim, correto. Já traz aqui uma capa. Manuais de instruções que ninguém lê. Temos aqui uma capa transparente. Vocês já sabem como é que é as capas transparentes, o tempo fica um bocado amareladas, mas pronto, temos aqui uma capa transparente já para proteger o smartphone, vamos verificar isso daqui a pouco, se protege ou não. Ora, cá está então o Redmi 9, smartphone, vamos ver o que é que tem mais dentro da caixa. Ora, aqui uma pequena tampa, já vamos ver, e aqui temos então o carregador, este carregador que é de, ora bem, sim, deve ser 5 volts 2 amperes, temos carregamento de 18W, mas ele não carrega, carrega a 10. Se vocês quiserem mais, eu vou deixar o link na descrição de um carregador que carrega mais rapidamente o smartphone. Temos então aqui cerca de, se vocês repararem, temos cerca de 10W, não temos um carregamento rápido. Se quiserem ter, vocês já sabem, têm que adquirir depois extra, um carregador extra, que eu deixei o link na descrição para vocês adquirirem então esse carregador para carregar mais rapidamente o vosso smartphone. Depois temos aqui, por fim, o cabo. Agora temos o cabo USB tipo C. Também não podia deixar de ser. Uma pena que a Xiaomi ainda no Redmi 9A ainda traz o micro USB, mas aqui já adotou então o USB tipo C para a linha baixa. Isto é uma linha baixa, atenção, por isso é bastante baixo. Ora, vamos então retirar aqui os plásticos. Ora, também retirar já aqui o autocolante que tem os e-mails. E vamos já ver aqui a porta. A porta, se é uma porta híbrida ou uma porta tripla. Ora, temos aqui uma porta tripla.
como vocês podem verificar, é muito bom. Temos expansão de memória também, e cá está então a cor. Bom, meus amigos, só vos digo, isto é fantástico, nesta cor é qualquer coisa. É muito bom. Muito bom mesmo, isto é uma cor fora de vulgar, não se encontra esta cor a meio de smartphones e é muito, muito bonito, como vocês podem verificar. No meu entender é uma excelente escolha, vocês reparem só nesta cor fantástica no smartphone. Muito bonito, sem dúvida, este acabamento. Depois isto é, parece aquele que faz barulhinho, que vocês passam e faz o barulho, muito bom. Bom, vamos colocar aqui a capa, vamos já tirar daqui, então, agora cá está, deixa eu ver se protege, não protege, eu vou deixar o link na descrição de uma capa que vai proteger as vossas câmaras, atenção a isso. Depois temos aqui, então, eu vou ligar já aqui o smartphone, agora já está, tem aqui alguma autonomia. Ora, posso já dizer que a capa não protege, será uma capa para o primeiro dia, se vocês quiserem outra capa eu deixo aqui o link na descrição. Ora, temos então aqui na lateral os botões de volume e power, tudo sem folgas. Temos na parte de baixo aqui, aqui a coluna de som, USB tipo C, o microfone, desta vez traz aqui, parece, dois microfones, engraçado, nunca aconteceu isto. Depois aqui entrada 3.5 para os fones, depois na lateral esquerda entrada então para os cartões, o cartão SIM e os cartões microSD. Na parte superior temos aqui o sensor de infravermelhos, o microfone para cancelamento de ruído. Depois, na parte traseira, como vos disse, temos aqui um excelente conjunto de câmaras. Este conjunto de câmaras que é a principal de 13 megapixels, depois temos uma de 8 para o grande angular, como vos disse, temos uma de 5 megapixels para macro e depois acompanhada então para uma de 2 megapixels para efeitos de foco, leitor de impressões digitais e aqui temos o LEDzinho flash. Muito bonito, sem dúvida, o smartphone, no meu entender, para quem gosta do smartphone numa cor diferente. Este é, sem dúvida, fantástico. E depois, na parte frontal, temos aqui uma câmara. Esta câmara que é de 8 megapixels com abertura f2.0. Este smartphone que só grava em, infelizmente, a 1080 a 30 frames. Vamos ver se depois tem estabilização ou não. Estou curioso para ver se tem estabilização. Bom, vamos então fazer a configuração e já venho. Bom, já fiz então a configuração. Vamos olhar aqui para os dois smartphones. Ora, vocês não sei se conseguem decifrar qual deles é que é, mas pela câmara, sim, dá para perceber. Bom, aqui a minha primeira impressão. Pensei, no meu entender, que aqui o Redmi Note 9, mesmo cobrindo no máximo, vocês vão reparar que isto está no máximo, estão os dois cobrindo no máximo, está aqui o máximo, máximo. Pensei que se notava, porque entretanto temos aqui no Redmi Note 9 450 nits e aqui temos 400 nits. E olha que vos digo uma coisa que é incrível, mas o Redmi 9 parece a mim, não é? No meu entender, com mais brilho, a nível de display, mais brilho que o Redmi Note 9. Incrível, sem dúvida, parece aqui até mais definição. E depois, este é mais largo, o Redmi Note 9 é mais largo, é mais fácil segurar aqui o Redmi 9. Esta é a primeira impressão que eu tenho do smartphone. E depois os dois com película colocada aqui, já temos película aqui colocada, reparem só, aqui já temos uma películazinha colocada no Redmi 9, mas incrível, primeira impressão. E entretanto também ver o peso, vou já aqui tirar a dúvida, vamos já aqui tirar a dúvida a nível de peso. Ora, pesa 201 gramas e o Redmi Note 9 pesa, é a mesma coisa, igual, estão os dois muito iguais a nível de peso, aqui não há grandes diferenças. Incrível, sem dúvida, como é que o Redmi Note 9, a nível de display, com mais nits, sem dúvida, como é que isto acontece, não sei, não me perguntem, mas é uma realidade. Bom, aqui um pequeno ressaltozinho nas câmaras, já sabem que depois, entretanto, eu deixei o link na descrição para uma capa que vai proteger as vossas câmaras. E sem dúvida o smartphone é muito bonito, aqui também, como vos disse, aqui a película já colocada, fantástico, muito bom. Depois é as aplicações da MIUI, vamos ver, vamos verificar se tem rádio. Sim, está aqui o rádio FM, cá está, ou pessoas que me perguntaram, aqui a aplicação para o sensor de infravermelhos que se encontra aqui na parte superior. Bom, e são aquelas aplicações da Google que nós conhecemos e além das da Xiaomi,
já vem aqui tudo instalado. Bom, meus amigos, a impressão é muito boa, sem dúvida, menos largo, que faz diferença, no meu entender, faz diferença de um para o outro, faz diferença. No meu entender, gosto mais é mais bonito, sem dúvida, aqui o Redmi Note 9, a nível estético, não é? Mas o Redmi 9, para segurar, vou-vos dizer uma coisa, isto faz a diferença, faz diferença de onde está a segurar, é muito mais larga que o Redmi Note 9, parece que temos mais display, ele é mais pequeno, mas para segurar é muito mais fácil o Redmi 9, atenção a isso, pequeno pormenor, mas poderá fazer a diferença. Depois, vamos então aqui às câmaras, vamos então testar a câmara, para permitir, e vamos então aqui uma macro, como eles dizem, vamos aqui uma foto macro, muito aproximado, tem aqui uma fotozinha, agora rápido, muito bom e muito boa definição, sem dúvida, reparem ali no recorte, muito bom, gostei, sim senhora, primeira impressão, muito boa, aqui mais uma foto, agora sem clicar no foco, vamos ver. E também aqui, ok, não, ficou, está focado, está com boa definição aqui, reparem, muito bom aqui, não, parecia que não, mas está focado, entretanto eu dei foco aqui para a mesa, mas não, está focado. Agora vamos, claro, à selfie, de sempre, como sempre. Ora, e vamos à selfie, vamos ver, também sem cores saturadas, claro que notei a diferença para o Redmi Note 9, eu até vou tirar aqui uma fotografia igual, mas acho que o Redmi Note 9 está melhor, na frontal eu vou fazer a mesma foto, agora vamos aqui, e está, nota-se essa diferença, se vocês gostam para selfies, sem dúvida, ora, melhor definição, melhores cores, sem dúvida no meu entender, ora, vamos aqui à foto. Aqui a memória é um bocadinho mais a processar e agora até ficou um bocadinho mais chocado, mas as cores, reparem as cores no Redmi Note 9, são muito mais bonitas as cores, no meu entender, eu preferia o Redmi Note 9, a nível de cores muito melhor. E agora também uma fotografia aqui ao Mário para ver, já agora vamos tirar aqui a inteligência artificial. Vamos desligar o HDR, por acaso era uma das coisas que é curioso verificar se isto está, não, está tudo automático, vamos aqui também tirar ao Mário, como fiz, anota-se a câmera com uma abertura maior, sem dúvida, agora vamos aqui, aqui acho que estão muito, muito iguais, sinceramente, um e outro estão muito parecidos, sem dúvida. Bom, a nível de câmaras, gostei mais das cores do Redmi Note 9, e depois na traseira acho que estão muito parecidos, apesar da abertura, como disse, temos uma abertura f1.8 no Redmi Note 9 e aqui temos temos uma abertura f2.2, que poderá fazer a diferença. Bom, entretanto, meus amigos, vamos testar aqui o leitor de impressões digitais. Ora, rápido, olha, até parece mais rápido que o Redmi Note 9. Sinceramente, vou-vos dizer uma coisa, parece mais rápido, ligeiramente mais rápido, é rápido, não, mas entretanto parecia, não, é quase a mesma coisa, sinceramente é quase a mesma coisa. Nota-se sem dúvida a largura, é mais largo, mais difícil de segurar o Redmi Note 9, atenção a isso, o Redmi 9 é mais fácil de segurar, sem dúvida, na utilização do dia-a-dia. Agora, meus amigos, vou também aqui testar o som. Vamos testar o som. Bom, e vamos então ao teste de som. Ora, vou aqui ao YouTube. Vamos escolher aqui Free Music. No máximo. Vamos ver se há distorção ou não há distorção. Não. Não me parece haver distorção no som. Como vocês podem reparar. Muito bom. Fantástico mesmo. E agora aqui o teste de display. Vamos aumentar
máximo daqui da definição. Como vocês podem reparar, excelente display. Claro que não temos um Super AMOLED nem um AMOLED, mas é bastante razoável no meu entender. E vou agora passar para outro vídeo para vocês verem isto esticado. Muito bom. Excelente qualidade, reparem as cores, muito boas. Não há aqui uma saturação. Gostei muito deste display, até fiquei espantado em comparação com o Redmi Note 9. Está aqui um excelente display no meu entender. E entretanto, sem dúvida, um equipamento muito bem construído. Aqui, mesmo sendo em plástico, sem qualquer tipo de folgas, no meu entender, a escolha mais acertada, se vocês quiserem comprar um smartphone de gama baixa. Isto não é o mais, não é o smartphone mais acessível, não é? Temos ainda o Redmi 9C, agora o novo Redmi 9C, e temos o Redmi 9A, em que vocês têm smartphones um pouco mais baratos, mas sem dúvida esta é a escolha na gama baixa, que é mais acertada no meu entender. Já sabem, se vocês quiserem adquirir este smartphone, este Redmi 9 na versão de 464, o link está aí na descrição para vocês adquirirem. Tem três cores, além deste tem ainda o preto e outra cor, que é o verde. Um verde escuro, não é um verde muito clarinho, um verde escuro também disponível. Se vocês quiserem adquirir, já sabem, os links estão na descrição. Se tiver alguma dúvida, já sabem, deixem nos comentários. Não se esqueçam também de subscrever o meu canal, fazer um like no vídeo. Um obrigado a todos e continuem a ver os meus vídeos.